Segura o iPhone. Segura o iPhone. Segura o iPhone. Segura o iPhone. Aí, Jantes, meu amigão, foi o que eu conversei com você ontem. Valeu, Aldo, Zé Carlos, isso aí é pra você, viu? Aí, iPhone na pegada, voltando, viu? Se eu quisesse ter feito preso, eu tinha feito, porque ele pegou no meio da coxa com um pé, no meio da coxa com o bico e com o outro pé pegou no rabo. Olha lá. Valeu, galera. Hoje é 7/6/2020. É o décimo de iPhone na minha mão. Saindo de muda aí, ó. Soltura do galo. Vamos embora. Valeu, galera.